E aí galera, hoje estou aqui nesse vídeo para gravar um vídeo de Rocket League Seeds Wipe. Bem-vindo a Rocket League Seeds Wipe. Em breve, este breve tutorial ensina você o básico sobre como controlar o seu veículo. Título desse treinamento: Dirigindo. Você pode criar seu joystick tocando em qualquer lugar da metade da tela. Ó, tô vendo, hein? A outra metade já não dá mais não. Meu Deus, já descobri uma coisa que não era nem pra descobrir. Se você ficar jogando a setinha, o que acontece? Tá, mas não é isso que a gente tem que saber, ó. Aí. Dentro desse jogo é só ficar... Ah, moleque, eu ia falar já do impulso, olha isso. Aperte o botão de impulso impressionada seu carro na direção que eles estiverem apontando. Ah, essa seta roxa aqui, que eu sei que vocês estão vendo. Pra onde eu apontar, eu acho que vai na altura. Da hora. Tá bom, né? Bora. Ué? Ah, aqui só dá pra pegar se usar o impulso. Meu Deus. Pega, eu tô fazendo coisa que não era pra mim fazer. Aéreos. Por exemplo, eu vou dar... Pera, isso aqui é pra... Ô, louco, velho. Aí sobe. Ah, eu já vi que esse jogo nem vai ter pulo, hein? Já percebi. O jogo não vai ter pulo. Já tô até percebendo. Puga. Eu falo de uma coisa que falta e do nada. Eu falo de uma coisa que falta e do nada acontece. Você clica 2 vezes na direção, ó, tá vendo? Ah, jogo livre? Não quero jogo livre. Ah, eu posso participar com bot, que da hora. Sticks versus Noni. Noni no caso sou eu. No caso que eu não tenho nome, porque eu não tenho conta, vou usar todos os ensinamentos que me... Meu Deus. Ó, vai sair um gol. Ó, vai sair um gol. Eu achava que ia sair. Oh, meu Deus, vai entrar no meu gol. Sai. Sai. Não. Eu me enfiei a bola lá dentro. Vou dar uma carinha de bravo que eu acabei de descobrir que dá. Vai. Vai, não. Tanks é a sua cara quando vencer. Ai, que chato isso, hein? Vai. Isso! Finalmente um gol! Tanks. GG. Eu vou humilhar ele aqui, mesmo se eu só tô com 1 ponto. 1 ponto não, quer dizer 2 pontos. Falar GG aqui que tá sendo GG. Ah, o único problema é que de perto ele consegue fazer esse negócio chato e... Ai, vou bater gol. Quer dizer, eu ia. Ué? Nice shot. Nice shot que significa bom chute. Mas ele fez um gol bem na minha cara. Quando é assim de longe, ó. Quando é de longe assim, ó, eu faço de boa. Ele falou o quê? Ah, mano, o problema é de perto, que de perto ali. Ai, entra. Não, eu ia acertar se não fosse eu errando o chute. Tem que passar mais rápido que ele. Não. Olha, defendi de quase levar outro gol. Não, eu vou fazer gol.
Ainda fala que ele fez o gol. Eu sem querer, eu deixei ele fazer gol. Agora não vou deixar não. Aqui eu não brinco em serviço não. Na sua cara. GG na sua cara. Sorry nada, sai fora. Ô, papai, consegui. Já vou ganhar, já tô. Ó. Ai, de longe é melhor que eu faço mais gol. Ó, ó. Vai, meu filho. Brinca comigo mesmo. Eu vi que quando tiver de perto tem que apontar um pouquinho pra cima. Ó, de perto agora, ó. Ó, ó. Ah, não funcionou, não sabia direito. Vai, vai, vai. Não, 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 não. Vai pra baixo. Vai pra essa direção. Vai. Não. Eu já tô sabendo que vou ganhar hoje. Vou sair com vitorioso. Não. Nossa! Nossa! Entra! Entra! Ai, meu, eu tô humilhando o cara aqui. No início ele começou me humilhando. Depois eu passei, depois ele passou. Foi uma humilhação, mas agora quem tá humilhando aqui, quem tá lacrando aqui agora sou eu. Não, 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 não. Não posso deixar ele fazer gol. Ai, véi. Vai, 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 vai! Vai! Gol no finalzinho, faltando 0 segundos! Mano, eu consegui 4 pontos a mais do que ele. Gostei, gostei, gostei. Equipe visitante, eu acho que... Nossa, mano, eu ainda posso fazer as mesmas coisas, só não aparece o botão negócio. Ó, pontuação total. Aqui, ó. Eu fiz 8 gols, que eu acho que vale 100. Chutes vale 15 e defesa acho que vale 50. Ó. 100, 50, 50. Aqui não é 50 não, tá? Aqui, tá? Aqui, ó, separado aqui. Menu principal. Oh, que da hora, o meu carro. Garagem. Eu consegui todas essas coisas. E esse é exibir. Ah, eu posso. Ah, eu vi um outro mod ali, hein? Fazer depois de eu ganhar essa rodada. Oxi, que é isso? Tá bom, mas nesse modo aqui, não sei porquê, é diferente. Puxa, a gravidade tá 0. Nossa, eu fiz um gol aqui na cara deles no início, não sei nem como eu fiz. Eu já sei que meu outro parceiro acho que ele vai cuidar, então acho que é melhor eu ficar aqui cuidando, né? Do gol, ninguém disse que não podia ficar cuidando. Agora eu duvido que a gente não vai ganhar, porque eu vou ficar aqui, ó. Ai, agora é o momento. Agora é o momento de eu brilhar. Quer dizer, não é mais. Eu posso dar um monte de pulo, velho. Eu posso dar pulo infinito. Isso. Não, mas aí quem me colabora sou eu. Isso, taca pra lá, taca pra lá. Mano, eu posso dar pulo infinito. Que modo é esse de exibição? Vai, gol! Vai no gol! Eu devia ter tentado acertar, mas acho que eu ia tirar ele da onde precisava. Ah não, velho, eu passei direto. Desculpa aí, time. Não posso deixar. Defesa, dei 50 pontos. É, pelo jeito, defesa 50 pontos mesmo. No caso que eu fiz uma defesa. Nossa, mano, tô mó ruim, mano. Que modo é esse, filho? Que modo é esse? Não! Nossa, defesa. Ai, tira a bola daqui. Tira a bola daqui. Tira a bola daqui. Tira a bola daqui. Isso, Tex. Tex é o nome de um youtuber. Olha que considera. Não, Tex. Ô, velho. Tex é o nome de um youtuber. Eu vou acertar a bola em cheio. Faltando 30 segundos. A gente vai ganhar se eles não fazerem um gol do nada. Toma, ô. Meu Deus, meu Deus. Agora tá sério, hein? Eles estão querendo fazer um gol ali bonito. Quer dizer, eles fizeram. Ele deu um nice. Mano, tô irritado agora, hein? Vou esperar.
Eles vão querer acertar a bola e eu chuto ela. Eu não sei como, eu dou um chute, o Tex protege, não sei da onde faz o gol. O meu parceiro ajuda, vou ficar no gol, ninguém disse que não poderia. Ô, Tex, velho, você não colabora. Oh, meu Deus, Tex. Oh, como você também... Ah. Ué? Eu ganhei uma estrelinha de destaque, que isso? Um gol, 2 chutes, uma assistência, que eu acho que ia ajudar a fazer o gol. Defesas, 302 no total, né? Configurações de... Detector de calor, que modo é esse? Agora eu fiquei curioso. Tex, de novo os mesmos? Meu time mudou, é Mountain. Ué? Por que a bola tá assim? Eu sei que eu vou ficar no gol. Nossa, velho. Mas o que aconteceu que eu não vi nada? Vou direto pro gol, porque vai aqui de novo. Tá, a bola tá azul, ficou laranja. Eu posso rebater. Ai, fica um rebatendo pro outro, ó. Então, se bater do lado deles e não ir no gol, provavelmente vai rebater, né? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, quase. Mas tem chance de não bater, ó, e dar errado. Olha que defesa bonita que eu dei, velho. Eu dei a salvação aqui. Agora! Eu falei antes da hora, né? Deu ruim. Vai, a gente vai fazer um gol. Eu também não. Oh, meu Deus do céu. Ah! Não! Como esse jogo é difícil, véi. Eu vou levantar um pouco. Cara! Seu burro demora também fazer essas porcarias. A gente só tá perdendo por causa do meu parceiro, que ele é ruim. É possível. Ou esse modo que é muito difícil de ir. Aqui. Oh, dá licença. Né, consegui. Em posição. Agora dá uma bicuda aqui, ó. Ó. Uma bicuda. Que meu amigo. Olha lá. Tentou proteger. Ele vai rebater direto pra dentro do nosso gol. Defesa bonita. E gol na sua cara, seus idiotas. Fala GG aqui mesmo se a gente não tá com mais que eles. Thanks. Sorry. Sempre que eu falo sorry. Sorry é desculpa em inglês. Olha lá, rebati. Direto pra dentro do gol deles. Opa, me empurrar, velho. É questão de honra, ó. Ó. Ah, não, vai questão de honra porcaria nenhuma. Por que você não protegeu, cara? Por quê? Agora o negócio vai ficar insano. Aqui, rebate aqui e a gente empata. Oh, mano, mas esse louco chato fica me empurrando toda. Eu vou voar direto pro gol. Não. Salvador ganhou um título. E direto pro gol de vocês, seus idiotas. Já vou até comemorar, mesmo se falta muito tempo ainda. Rebate aí, meu amigo, pra mim. Mas pelo amor de Deus. Deixa eu rebater aqui pra você e fazer um gol bonito aqui, sabe? Ô, velho, mas eu não pode me empurrar. Aqui, ó. Já vou direto pra cá. Aqui, defesa. Direto no gol desses idiotas que estavam humilhando até agora. Esses caras estavam humilhando até agora. Nice shoot. Fala thanks. Que é obrigado. Eu só levanto. Quer dizer, não deu certo pra mim levantar aqui não. Mas eu sei que eu vou ganhar aqui, ó. Defesa. Galera, falou!